Bom dia, mamutada. Já passei os quadros nela, já tá pregada as tábuas em cima. Olha aí, mamutada. Tem um cepo aqui na proa, botei um cepinho, tá vendo? Aqui depois eu vou desmontar pra dar o grau, né? Passar pano, porque isso é desmontável. É uma forma diferente que eu faço. Sem cepo, né? Tem um cepo na proa mesmo de jaqueira. Já tá presa com duas tábuas em cima. Agora só tá vendo ali, foi... Mandei ele ali chamar uns cababons pra gente virar, beleza? Ela tá se vestindo devagarzinho. Olha aí, mamutada. Aninha. Vai ficar com 6,50. Eu acho que um total de 6,50, né? Porque ela vai ter a sainha aqui afora. Mas tá se vestindo devagarzinho. Cada um tem, cada praia tem seu estilo de fazer. Olha aí, ó. Agora ela perto de mim, na minha, é uma mosquinha, um mosquitinho. Mas tá bonita, mamutada. Só, isso é só o esqueleto, né, mamutada? Quando colocar as coisas todas... Olha aí o formato da bichinha. Cada praia tem seu jeito. Ela tá suru lá atrás, tá ligado? Que lá atrás só tá com a coisa. Tá faltando a sainha lá atrás, que vai dar beleza. Que nem aqueles carros que, os carros que botam uma sainha. Aqui por baixo, a gente tem que regularizar as cavernas todas, porque essa caverna aqui tá alta. Porque foi daquelas que tava emendada. Eu aproveitei e botei, né? Agora aqui eu vou aparelhar toda por baixo. Passar a régua, aparelhar e forrar. Hoje já começo a forrar. Semana que vem, se Deus permitir, os parafusos aqui a gente só botou por enquanto, ó, né, que vai trocar, essa aqui eu vou tirar, porque essa proa aqui é desmontável, né? Você, depois que ela tiver toda feita, você pode tirar e botar, entende? Você pode, a gente vai trocar essa madeira, eu vou botar aqui uma com arco aqui na frente, mais durinha, pra dar mais beleza. Show de bola, o mamute não sabe muito fazer muito jangada não, já fiz muita jangada, não sou... Não é expert não, mas dá pra desenrolar. E um pouquinho que eu sei, eu gosto de passar pras pessoas, beleza? Agora tá aqui a mina minha. A mina minha é o navio, é o lobisomem. Olha ela aqui, as tábuas dela. Essa é gigante. Essa vai demorar um pouquinho, porque falta material ainda, né? E depois tem que fibrar. Agora com fibra eu não trabalho não, porque eu sou muito alérgico. Mas é isso aí, mamutada. Show de bola. Vamos devagarzinho, vamos esperar só os cabos aí. Vou na minha casa, porque aqui fica a 300 metros da minha casa, esse galpão, para tomar uma aguinha e voltar pra gente virar ela, beleza? Isso aqui é só o esqueleto. Chama na calanga e aperta a mura, carrala e pau, casa que tem menino, chora logo. Vai riando, aí mamutada, tão riando, tão virando na aninha. Vai riando devagar, vai riando devagar. Vai, mas pode arriando aí devagarzinho. É aca, mamutada, é aca. Arriou devagar. Agora a gente vai arredar aqui pro meio, pera aí. Pronto, mamutada, conseguimos virar. Show de bola. Olha aí. Ela virada. Tá no ponto pra sair aqui no portão, mas eu acho que não vai conseguir sair nesse portão não. Aí se não der, a gente quebra aqui o muro aqui de lado, beleza? Porque mina minha vai ter que quebrar aqui o muro pra poder sair. Talvez a de Renan também tenha que virar. Tenha que quebrar lá, porque aí não consegue virar ela, que é muito pesada pra sair inclinada aqui pelo portão. Aí, mas o importante é terminar a jangada, beleza? Agora vamos tabuar por baixo, parelhar aí as cavernas pra tabuar, beleza? Chama na calanga!